Ovos artesanais e personalizados são uma ótima escolha para essa Páscoa 2023. Júlia Mazola é confeiteira e vai falar sobre essas escolhas para esse ano. Júlia, me fala sobre o diferencial quando a gente fala sobre esses ovos artesanais. O cliente, ele tem uma maior variedade de opções? Sim, com certeza. E também ele tem a possibilidade de personalizar o pedido dele da maneira que ele quiser. Então, se ele quiser alterar a cor de uma embalagem, se ele quiser retirar ou acrescentar algum ingrediente, com os ovos artesanais ele consegue fazer isso. E quando a gente fala dos sabores, né, associando a ovos personalizados, a ovos artesanais, a gente imagina uma maior opção com relação a sabores. Você estava me falando sobre o seu carro-chefe aí já há algum tempo. Qual é o sabor mais diferente que você tem? O que mais sai? Como é o comportamento da clientela quando a gente fala da Páscoa do seu negócio? É, então, aqui na Caramelato, a gente é bem conhecido por ter doces que não são tão doces. E aí, por isso, há 3 anos seguidos, o nosso ovo de Páscoa mais vendido é o sabor pistache. E aí, a gente sempre tenta trazer, a cada ano, sabores que sejam bons, mas não tão enjoativos, justamente para atender os nossos clientes, né? E aí, a cada ano, a gente traz novidades, mas dentro dessa linha de doces que não sejam tão doces. E para quem gosta do ovo de Páscoa tradicional, tem essa opção também, né? A gente costuma falar sobre ovos caseiros, né? Muita gente conhece dessa forma, porque foi assim que o ovo artesanal acabou se popularizando. Para quem gosta dessa opção, ainda sai muito, tem essa possibilidade, porque a gente percebe esses sabores diferentes e também os famosos ovos de colher, né? Que ficaram muito populares nos últimos anos. Sim, sim. A gente tem também os sabores mais populares, que nem o com Nutella, Kinder Bueno, para atender esse público também. E aí, assim, aqui no nosso negócio, a gente sempre tenta personalizar o máximo possível para o cliente. Então, o nosso diferencial, além dos sabores, são as sacolas, as embalagens personalizadas, coisas que tornem a compra desse cliente única, muito especial, realmente uma experiência com os nossos doces. E quando a gente fala dessa experiência no seu negócio, na sua empresa, na Caramelato, assim como para a maior parte das confeiteiras, é uma semana muito cheia e muito provavelmente, para quem não encomendou, não dá tempo de garantir de última hora, mas dá para garantir a qualidade dos doces em outros momentos, porque o trabalho não para o ano todo, né? Sim, com certeza. Infelizmente, nessa Páscoa a gente não tem mais vagas. A gente até dobrou a meta de vendas, mas a gente atende o ano todo com outros doces. A gente tem delivery toda semana e a gente atende festa de casamento, aniversário. Então, quem quiser ainda dá tempo de fazer a sua encomenda, não mais para Páscoa, mas para outra data comemorativa. Educadora!